Estamos em cima da Serra do Olho d'Água, onde se encontra a pedreira. Ali embaixo está a comunidade de Braúnas Dourada, ou Braúna de Cima, ou Pé do Morro. Tem uma lagoa. É a estrada que passa pela comunidade Dourada. E lá no fundo está a cidade de Tanque Novo, Bahia. Cidade aproximadamente 20 mil habitantes. Sudoeste da Bahia. Aqui à esquerda está a comunidade do Olho d'Água. Paisagem linda. Tá chovendo no fundo lá. Aqui está uma rocha. Vocês compararem a altura dessa rocha. Vamos falar.